Eita porra, mano. Onde é que tu estás? Onde é que tu estás? Foda-se, mano. Estás tão num freio. Consegues descer para o chão? Consegues descer? Estás aí? I can fix you. Tell me, Marta. All right. That's up with me. Marta, Marta, Marta. Moving. Mataste-o. Será que eu estou sozinho?